Yo aquí. Lo vi aquí, aquí lo médico es de aquí. Aquí fue. Mas foi muito rápido. Tava correndo. Tem uma menina aqui dentro. Uma menina? Menina? Quem é teu? Qual é seu nome? Qual é seu nome? Qual é seu nome? Quem é essa menina? Sei foi lá. Ela que tu viu no corredor? Não. Acho que foi. Essa menina? Tu viu acho... como era? Que tamanho mais ou menos? Ah, acho que era maior um pouco. Não, um pouco maior? Um pouco maior. Essa menina aí, eu acho. Acho que não. Tava de branco. Dê alguma coisa pra ele, leite, ela tá com fome. Mas tava de branco, tava a correndo nada, nada que eu vi. A roupa dela tá mais. Ele... A roupa dela tá cuidada. Ah, tá no celular pra ligar pro dono da casa. Foi, você não tá. Você tem mãe? Tem mãe? Você é coberto? Não. Tá sem esse... sinal. Não tá pegando nenhum sinal aqui. Não. Quero ligar pra minha mãe. Tu vai, você vai, já decidiu onde vai dormir? Eu vou dormir no outro quarto. Já. Vou dormir? Ah, dormir no outro quarto? Eu vou dormir lá, né? Eu vou dormir aqui. Eu vou dormir aqui. Vai dormir onde? Eu vou dormir aqui, eu. Eu vou dormir por aqui mesmo. Vou no sofá, eu vou aqui. Eu vou dormir no outro quarto. É, ele é sofá, viu, Xeré? É, acho que eu vou tomar um banho aqui e vou deitar. Depois eu vou tomar um banho. Será que tem dois banhos? É, acho que vou ali tomar um banho. Aí é, quando vai tomar banho, acho que eu vou desmaiar por aqui mesmo. Safado da viagem. Vou lá pro outro quarto que eu ganho mais. Ei! Hey, calma aí. O quê? Eu vi. Viu o quê? Aquela mesma pessoa que eu vi no começo. Daquela hora que ela chegou na casa aqui. De novo, vamos. Oxi, oxi, oxi. Aqui no corredor. Não tem ninguém aqui. Eu vi, tava aqui na porta. Aonde? Aqui, é tava aqui, que, olhando pra nós ali, nós tava deitado na cama. Melhor que tu tava indo pra tomar banho. É impressão tua, eu acho. Não, eu vi. Ih, vocês estão vendo coisa, sai daí que eu vou banhar. Ah, eu vi, não, eu vi. Não, eu vi não, aqui. Vai, vai, vocês estão vendo coisa demais. É. Nossa, que banho quente, mano. Aí tu não vai tomar banho, não? Eu tô na banho. Banho. É. Foi eu tô na banho, ruim, eu vou pegar aqui, no chão. E então, agora eu vou tomar banho essa manhã. Eu vou tomar um banho já. Aí tu vai lá que eu já vou deitar já. Cansado. Tá dormindo. Tá, hein? Olha aí, vê que não vai cair de pé de baixo, hein? Ai, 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 ai. Cara, que legal. Olha lá. Nossa, que quarto maneiro. Eu só sei que vou dormir nesse quarto. Ué, Gil! Gil! Cadê a Bianca? Já saiu logo cedo. Quê? Cadê a Bianca? Já saiu logo cedo. Aham, é, deve ter saído por aí. Por aí? Logo, nessa hora? É, melhor que nós perfurar ela pela capa. Vamos dar uma olhada. Tem ninguém aqui, não, né? Ninguém. No banheiro? Deixa eu ver se tá ficando na porta. Aí não tem ninguém. Não. Vamos rodar por lá. Bianca! Ô, Bianca! Bianca! Será que ela tá... Bom, ela não tá por aqui, né? Tem coroa a casa inteira. Não achou ela? Ela tá por ali. Ela... Será que ela não tá... Ela tá lá embaixo, não? Não. Melhor ir pro quarto do Reinaldo, chama ele. É,
Renaldo! Renaldo! Acorda! Que é? Acorda aí, né? Que hora, hein? Agora 6 horas. 6 e meia. Sem problema. Pega fim, né? Pensei que nem ia acordar mais. Ok. Tem um problema. Acabamos de acordar agora. E lá não entrou tão bem antes em lugar nenhum. Já tá, sumiu. Tá dando pela casa aí. Não, nós rodeou na casa todinha. Oi. Nós não achamos ela. Ela não falou que ia sair pra comprar alguma coisa? Não, não falou nada. Nós não vimos ela, nada que ela mandou. E também a gente encontrou nesse nome dela. Aí bora, sumiu, bora ver. Vai que ela deixou algum bilhete na cama. Não, não tem nada, não tem bilhete lá. Não tem não. E a não sei, ela deve ter levado, não sei. A mochila dela ali. É, a mochila dela tá aqui. Pois é, mais perecada não tá não. Calma aí. Tem que ter alguma coisa aqui. Deixa eu ver. Ela sai. Não é aquele negócio lá dela. É uma carteira. Ela não sai cinza ali não. Olha essa. Ela não ia sair sem isso aqui. E jamais ela ia deixar isso pra trás. Mas era? Mas tem alguma coisa aí? Pode ter alguma coisa aí dentro. Cadê? Ela tava, eu falei, vai, tava gravando já. Eu vi. Vim parar aqui a casa desse tamanho. Tem cara celular pra ligar pro dono da casa? Não vem o celular. Aqui. Cadê o celular aqui, né? Opa! Ih! Ah, tem um outro também. Eu tenho esse e um outro. Esse daí? Esse aqui. Esse aqui era da Emily, tava jogado quebrado. Era da Emily. Que Emily? Da Emily. Guilherme! Nossa, tu não avisa não. Vai de guarda, não vou nem coisar aqui já. Eu não vou nem despalar não. Tá? Tá, tá, o vídeo tá rolando, só cortar. Não acordei não, hein? Não vou nem despalar, vai se virar pra cortar. Vai, calma aí. Ele tava demorando pra rolar. É, pega e vinha, né? Parece que nem acorda mais. Bom, nós acabamos de acordar. E quando nós vira pra cama da Bianca.